Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Pessoal, mais uma vez aqui, tá? Tô conhecendo o local, certo? Muitos bichos voando aqui, pessoal. Tô conhecendo o local durante o dia, tá? Até mesmo porque eu sempre fiz isso, só que eu nunca coloquei vídeos durante o dia, tá? Dessa vez eu tô começando a fazer essas coisas pra vocês entenderem como que é a parte das minhas investigações sobre o local, sobre o conhecimento. Tá, alguns vídeos eu vou até direto no local sem conhecer à noite, mas alguns eu venho durante o dia até para conhecer buracos, poços, poço, qualquer coisa do tipo que eu possa chegar à noite e não tá vendo e tá caindo ou ter algum problema, tá? Né? Então eu vou estar mostrando para vocês aqui, conhecendo o local, certo? Vou estar contando para vocês aqui a história, que é o seguinte, pessoal. O local, certo? O local é um local onde eu não sei a história do passado, certo? Mas aqui o pessoal veio remover o telhado, fazer algumas coisas do tipo, para tá demolindo o local, certo? Porque ele ocupa espaço num lugar desse aqui, aonde eles podem estar fazendo as plantações aqui de cana, certo? Então o que acontece, pessoal? Eu vim até aqui, certo? Tô sabendo que eles, nessa remoção do telhado e na destruição, começou a estourar os vidros do local, certo? Aonde pedras começaram a voar, o vidro estourou. Eles não ficaram um, certo? E até hoje não vieram aqui para remover e jogar dentro do buraco feito ali, certo? É isso aí, pessoal. Vou estar mostrando para vocês aqui. E à noite fazendo o retorno aqui no local. É claro, não poderia faltar. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Posicionar direito a câmera na mão aqui, tá, pessoal? Pôr do sol maravilhoso. Também tá um tempo de chuva formando aí, tá? A estrada foi complicado de chegar aqui, pessoal. Esse aqui é o local, certo? Olha isso, ó. Dá pra ver sim que tem vidros estourados ali. Eu vou estar aqui mostrando o local, pessoal. Vou mostrar primeiro aqui. Deixa eu ver se eu não tô com um zoom muito grande aqui na câmera, senão vocês acabam, fica muito próximo. Eu acredito que isso aqui deveria ser uma garagem, certo?
Cara, é muito perigoso o mato assim, pessoal. Pra vocês terem uma ideia, gravar à noite num lugar desse, com troncos dessa forma. Olha lá, bichos, eles se escondem aí. Pode estar em qualquer lugar aqui num mato desse, tá? Então não é fácil, certo? Antes de entrar aqui no local, vou mostrar ao redor, que é o seguinte, pessoal. Na demolição do telhado, do lugar, tá? Os vidros começaram a estourar, ok? Olha lá. Cara, eles viram vultos, os vidros começaram a estourar, não ficou um aqui, e até hoje não retornaram. Pode ver o buraco que foi feito aqui para jogar na demolição do local, dentro do buraco, os entulhos, tá até com muito mato, porque isso já tem um tempo, ok? Foi difícil chegar aqui, certo? Olha o tamanho do buraco aqui, ó. Ah, tem um buraco enorme, ok? Já está coberto de mato aqui, certo? Bom, pessoal, eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou estar entrando aqui pelo lado aqui, a parte dos fundos, tá? Mas à noite eu já começo a gravar pela parte da frente ali, ok? Olha onde fica o local, totalmente isolado, tá? Vou me aproximar aqui desse buraco, olha isso. A noite, opa. À noite vocês não têm essa visão, porque é muito difícil vocês entenderem o vídeo, tá? Fica escuro. Uma forma difícil de identificar a profundidade, certo? Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Tem muitos carrapichos aqui, ó. Pega na perna, vai. Fica furando. Eu não sei por que o motivo ali de ter uma lacração na janela. Como eu falei pra vocês, eu não sei do passado do local, tá? Mas o que eu sei, o mais recente, é isso. Na remoção, certo? Aconteceram todas essas manifestações e a aparição. Eles não têm nada relatado em vídeo gravado, certo? Mas chegou até a mim, ok? Olha isso, pessoal, é muito complicado. Você imagina isso aqui, ó. É difícil, ok? Mas eu vou tentar me aproximar aqui, ó. Eu não sei, é difícil ver até se tem um poço ou algo do tipo, tá? Mas eu vou tentar aqui fazer uma... Olha isso, olha o buraco que tem aqui, ó. Não é legal, certo? Cara, não sei nem por onde eu vou. Pra vocês terem uma ideia como é complicado gravar num lugar desse, principalmente à noite, certo? Cara, não sei nem por onde eu... Como que eu faço aqui, ó? Dá uma olhada, pessoal. Cara, é complicado demais, vocês estão entendendo? Eu acredito que eu vou ter que subir por ali e vir beirando a casa. Deixa eu voltar aqui. Opa, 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 opa. Cara, você é louco. Alguma coisa tocou no meu pé ali, tá? Ah, não. Você é louco. É um mato muito alto, certo? De difícil acesso.
É, parece que tem alguém lá em cima lá torcendo pra dar errado alguma coisa pra mim aqui. Bom, pessoal, olha isso. Tá, não é fácil. Estou aqui próximo, certo? Vou passar aqui por cima. Ok. Opa. Olha isso, os bichos vão pulando. Cara, eu tô imaginando isso aqui à noite, não vai ser legal, certo? Cara, eu vou passar umas ideias pra vocês aqui, pessoal. Não tá sendo legal gravar durante o dia, tá? Vocês imaginam a noite aqui como que vai ser, ok? Cara, você é louco, dá uma olhada nisso. É isso aí. Olha, vai enroscando. Olha isso, pessoal. Bom, deixa eu retornar e mostrar lá a parte da frente. Não tem como fazer outro caminho, vai ser esse aqui mesmo, durante a noite também. Tá mostrando agora a parte da frente ali pra vocês, ok? São muitos carrapichos aqui, pessoal. Olha isso, ó. Não tem como tá entrando aqui. Tem, mas é perigoso, certo? Talvez por aqui, tá? Pra chegar até lá. Mas eu vou estar fazendo aquele mesmo caminho, certo? Deixa eu me aproximar aqui. Cara, e olha isso. Você é louco. Deixa eu sair de baixo aqui. Cara, eu acho que isso aqui era uma garagem, certo? Mas possa ser que eu esteja enganado com aqui, com algo aqui. Certo? Cara, que é isso? Tá parecendo uma espuma, mas cara, se isso for um ovo de cobra, que eu acredito que não. Uma espuma, uma bolinha de espuma. À noite também eu me aproximo lá, apesar que já tem logo um buraco, vai ser alguns lugares difíceis de estar dando a volta aqui. E eu vou estar tentando algo pra vocês. É isso aí, pessoal. Até a noite com mais um Memórias Sobrenatural.